Oi, gente linda, tudo bem? Bom, eu sou a Raquel, né? E mais uma vez estou aqui para ensinar vocês hoje a fazer essa boina, tá? É uma boina de boneca. E a boina combina com esse vestido, que o link está na descrição. Tá prontinho já, é só vocês clicarem e aprenderem também, tá bom? Então vamos lá. Pega tua linha, tua agulha, botõezinhos, puxa teu banquinho. E hoje não precisa cafezinho, tá? Porque é rapidinho. Bora trabalhar. Então vamos começar a nossa boina. Né? Com Anne 295, Atex, agulha 175, tá? A cor 3334. E para combinar com o vestido, né? Vou começar aqui então com fazendo 5 correntinhas. Fechar com ponto baixíssimo aqui na que eu comecei, no caso, que não conta, né? A gente conta a partir dela, tá? Vamos fechar aqui, ponto baixíssimo, subir 3 e vamos fazer 21 pontos, contando com esse, que esses 3 aqui já conta como um ponto. Então, vamos subir 21 pontos. Fechar com ponto baixíssimo. Agora, subir 3 novamente, sempre... para começar, são 3 correntinhas, tá? Então, vamos colocar aqui no mesmo 4 pontos, contando com esse ponto das 3 correntinhas que já formam um, como eu sempre digo, tá? Uma laçada. Ó. Conta que ele tá aqui. Então, vem no próximo. Fazer um ponto relevo. Puxa. Passa aqui no próximo, ó. Mais 4 pontos juntos. E assim até o final, tá? Tem que dar 7 relevos. Ok? E 4 pontos. 4 pontos altos entre cada relevo, tá bom? E 7 relevos. Vamos lá? E aqui o 7º relevo. E vamos fechar com ponto baixíssimo. Tá? E dá certinho 7 relevos, tá? Tem 21 pontos. Aqui no começo, na argolinha, no círculo. E depois, 4 pontos. Um relevo, 4 pontos. Um relevo, até o final e forma um total de 7. Subi 3. Coloca 2 junto. 2 juntos. Coloca 2 juntos aqui, mais 2 juntos, e mais 2 formando 6. Então, agora, vamos ter 6 pontos entre cada relevo, tá? E toda a volta assim. Ok? O relevo no relevo, né? E 6 pontos, ou seja,
de dois em dois, assim. Vamos trabalhar. Ponto baixíssimo sempre. E aqui, seis em cada meio, tá? Em cada entre o relevo. Agora, subir três novamente. E vocês, se quiser ver mais alguma coisa, algum acessório, né? Vão vendo aí que tem tudo, tá? Tem o link, tem tudo que é coisa pra vocês que eu tô fazendo, tá? Ó, aqui vão ficar 10. Então, são dois em cada espaço, tá? Vão ficar 10 pontos, ó. E um relevo, o relevo é sempre por baixo, né? E até formar toda a volta, até terminar a volta, é assim, dois em cada espaço. E fica o total de 10 pontos entre os relevos. E aqui com 10, no meio, né, dos relevos, tá? Então, 21 aqui, depois 4 em um relevo, 6 em um relevo, agora 10 em um relevo. Fechando com ponto baixíssimo, subindo 3, coloca 2 juntos, e agora 1 em cada um. Até chegar no final. Um em cada um até chegar no final. Tem no começo dois. E vamos de um. E lembrando que toda semana tem vídeos novos, tá? Não só de roupa de boneca, como também de roupa pra gente, né? Pessoa, boinas, cachecóis, xale, roupa pra cachorrinho, né? Tá? Ó, então aqui, depois da carreira com 10, da volta com 10 em cada um, aqui tem 2, e aqui tem 2. E vocês vão ativando o sininho pra receber as notificações dos novos vídeos que tem toda semana. Deixe seu comentário também, e agradecendo a todos vocês, né, que comentam, e também que dizem, né, as amigas de Bolívia, de Peru, de Colômbia, de Chile, de Argentina, que diz de onde são, e as amigas do Brasil também, né, pode dizer qual estado que tu mora, né, de qual estado que tu é, tá bom? Vocês já sabem, né? Eu sou gaúcha. E vocês vão dizendo onde vocês são. É bem legal, né? A gente saber aí da onde as amigas são. E as amigas de fora do Brasil, que elas estão falando de onde são, né? É bem legal isso aí. Tá, mando um abraço desde o país delas, né? E eu mando um abraço para todos vocês, um beijo grande.
E eu fico muito feliz aí com os comentários de vocês. Aqui entenderam, né? Tá. E são 7 pontos no meio, tá? Dois cada ponta, e no meio sozinho são 7. E assim até o final da volta. Aqui terminamos. Uma correntinha e vamos agora pular sempre um, tá? Aqui vamos fazer aqui no próximo. E os outros sempre pulando um, tá? Deixa um sem fazer e faz o próximo com ponto baixo, um sem fazer e o próximo. Até o final da volta, assim. Sempre deixando, ó, faz o próximo. Aqui é só continuar. Chegamos no final, né? Aqui começamos, aqui terminamos. Só continuar aqui, ó, com ponto baixo, tá? Ó, agora faz dois e deixa um sem fazer, tá? Pula lá pro outro, ó. Faz dois, um do lado do outro. E pula um. Agora sem diminuir nada, é ponto a ponto. Ou seja, sem diminuir nada agora, é ponto baixo agora, ponto a ponto, tá? E sempre com a boneca por perto, experimentando nela, né? Se a tua boneca às vezes pode ter a cabecinha menor um pouquinho, aí tu diminui mais um pouquinho, tá? Mas é sempre assim, não tem perdido, tá? Até terminar a volta. Então, a primeira carreira para diminuir foram sempre pulando um, né? Fazendo um ponto, deixando um sem fazer, pulando pro outro. A segunda fazendo dois e pulando um. A terceira fazendo ponto a ponto. Agora que estamos na terceira carreira, eu vou fechar com ponto baixíssimo para fazer tudo ponto baixíssimo agora, tá? Deixando meio frouxinho, tá bom? Ó, toda ela agora que já tá no final, tá? Deixando um pouquinho frouxo, ponto. Tu já mediu na cabeça da boneca, né? Já viu que tá certinho.
dentro. Foi aqui no final do ponto baixíssimo, né, do acabamento. E vamos cortar. E puxar o pontinho pra dentro, tá? Esconder lá, tá? Vamos pregar os botõezinhos. São dois. Então, aqui tá a boina, a nossa baita boina, tá? Vamos colocar na boneca. E se tu quiser fazer esse vestido também, aproveitando, né? O link tá em cima ou na descrição, tá? Já tá aí prontinho pra vocês. Ok, gente linda? Agradeço o carinho de vocês, fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau!